happen. In the last three fights, you've knocked out two legends that just reign supreme over this division for years. How does that feel to kind of almost clean house a little bit? Bom, John, que parabéns pela vitória, que nas últimas três lutas foram dois nocautes, né? Como é que você se sente aí limpando o chão com a galera? Cara, eu tô muito feliz, né? Esse momento para mim é maravilhoso, um momento único. E poder fazer jus ao apelido Mão de Pedra, né? Isso me deixa mais feliz ainda. E com certeza em todas as minhas lutas pode esperar isso de mim, né? Eu sempre vou buscar o nocaute e é o que eu gosto de fazer. Quando eu subo ali, é isso que eu faço. So I feel very happy. That's a unique, wonderful moment of my life, and it has been incredible to be able to make honor to my nickname, Hands of Stone. And I always tell everybody, and I always go for the same. I always go for the knockout. Yeah, and it seems like you can't be stopped knocking some of these top people out. And then it seemed like there was some real animosity between you and Bibby. Is that something you thought? And do you think that's maybe part of the reason he tried to stand toe to toe with you in the striking? Então, não é segredo que houve uma animosidade entre você e o Bibiano no começo. Você acha que essa animosidade foi o que motivou ele a tentar disputar contigo ali na porrada? Ah, com certeza. Bibiano vem melhorando bastante, né, na parte em pé, na trocação ali. Tanto que conseguiu me pegar, né? Mas tive uma boa recuperação. Não é à toa que ele foi o campeão, né? Tantos anos. Mas graças a Deus aí eu consegui impor meu jogo e buscar mais esse nocaute. Yeah, for sure. He improved a lot his striking skills, and that's how he managed to take me down as well. No doubt he was the champion for that long, no wonder. But I was able to do my own game and get my victory.